galera, beleza? Clício, é canal Trazendo um vídeo rapaz, de... uh, é ler, O vídeo é o vídeo Como que faz rapaziada de... Uma decoração chique para a sala aqui no Crefite Sim rapaz, de... mais um rapaz, de... Deixa o like, esse é o canal Até de... E não esquece de me seguir No Instagram, TikTok, um vídeo comentário fixado E é tua de decoração galera Ó oh. É muito top, galera. Bunga é a primeira vez vou pesar de tijolos de pedra, depois de madeira de calipto, depois da sopa de madeira, depois linhas, depois vai de flor e depois pra planta. Agora ele é Bunga, é a primeira vez é o tijolo de pedra e vejo colocar aqui, depois aqui, depois aqui. E agora ele vejo é a madeira de calipto e vejo colocar aqui, depois aqui, depois aqui, depois aqui. Depois aqui. E agora, visão ver é claro ó, e visão quebrar aqui e depois é essa olhinha. E agora, viso para é é as vinhas e visão colocar aqui, depois aqui, depois aqui. E agora, viso para é é o vale de flor e visão colocar aqui, depois aqui e depois é essa olhinha. E agora, viso para a, é é a papoula e a visão colocar aqui, depois aqui, depois aqui. E agora, visão polar é a sopa de madeira. E vão colocar aqui e fecha. Depois aqui e fecha. E agora, visão polar é a sopa de madeira. E vão colocar aqui e depois essa alinhar. Pronto, eu tô pensando em decoração, galera. Ó, é muito top, galera. Então, lá, se você gostou do vídeo, rapaz, deixa o like se inscreve é no canal. A tchau de casa, E não esquece de me seguir no Instagram TikTok. Que tá ligado? Se um vídeo cometer fixar, tá, rapaz. Tá? Tchau, tchau. Que eu todos vocês. Tchau, tchau.